Vai? Vai lá nos pássaros, vai? Anda. Dá tchau, pessoal. Ó. Tchau. Tchau. E aí, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Com nós tá tudo bem, graças a Deus, espero que vocês estejam bem também. Desejar aí um domingo abençoado a todos vocês. Gente, estamos aqui almoçando. E aí, filho, eu fiz? Não. Pegar pra ir, tá tudo aqui. Estamos aqui almoçando. Vocês acompanharam aí, né, que eu fui dar um passeio com o Gui. Gente, João Guilherme madrugou, literalmente. Acordou muito cedo. Ele começou a se mexer mais ou menos uma hora. Aí quando foi 3 horas, acordou de vez. Aí quando foi umas 3h30, eu vim aqui pra sala com ele e deixei o Ney descansando. E passei com ele cedinho, dei merenda, merendei. Aí quando foi umas 6h40, coloquei ele pra dormir. Aí fui dormir um pouquinho. Aí acordei 8h20. Me arrumei e fui pra academia. Aí cheguei, fui diretamente pra cozinha fazer almoço. Aí estamos aqui almoçando. Aí o que eu fiz mesmo depois da academia foi só o almoço. Lavei louça e pronto. Tô ali com as 2 batas do Ney pra lavar. Eu pendurei aqui pra não esquecer, que eu não vou lavar roupa hoje. Vou deixar pra lavar só na semana mesmo. E é isso, resumindo aí o que aconteceu pela manhã. Agora mesmo já são 12h27. Estamos aqui comendo um cuscuzinho, baião de 2 e linguiça assada. E é isso, gente, vou ficar... Torrada. A assada e torrada é a mesma coisa, não muda Assada nada. Não, é a mesma coisa. A diferença é que é na brasa e essa foi assada na caçarola. Gente, vou ficar por aqui almoçando e depois eu apareço.
Tá arrumando. Vê? Tá vendo como a imagem é boa? Nessa hora. Mas de tarde parece que o sol vira, né, amor? Aí escurece pra lá. E aí, tá gostando bem, ó? Não é carboidrato, não é borrado, não. Eu tô assim. Gosto mais do limão. Já vai apimentar, ó. E aí, gente, boa tarde, aparecendo cá, 5h30 da tarde. Gente, depois do almoço, eu fui descansar, porque a mamãe precisava descansar, porque eu acordei na madrugada. Na verdade, o despertar do João Guilherme começou 1h. Daí pra cá eu não dormi mais. Aí fui dormir agora, uns 40 minutos, agora de manhã. Quando ele dormiu, fui dormir até 8h20, como eu falei pra 6. Aí eu tava com muito sono, muito sono. Almocei, fui dormir, nem ficou com ele, porque nem já tinha descansado bem, e eu fui dormir. Aí acordei umas 3h50, fui, primeiramente, como eu falei pra vocês, fui... meu Deus. Fui dar vitamina do Gui, da merenda do Gui. Fui pintar minha unha. Todo domingo eu pinto minha unha. Quando não é sábado, é domingo. Assim, eu não pintava minha unha quando ela era curtinha. Agora, como ela tá crescendo, eu quero deixar crescer. Aí, eu tô pintando. Porque tem que pintar, senão quebra. Mas a minha unha é bem dura. E é isso. Terminei de pintar minha unha e fui ali tomar um banho, me ajeitar. A gente vai andar com Doda, passear com Doda. O passeiozinho de todos os dias, que o bichinho também precisa fazer as necessidades dele, que ele só faz fora. E é isso. E tem uma louça aqui que eu lavei bem cedo, vou estar guardando, que eu nem tá falando ali com a mãe dele, eu vou aproveitar pra guardar logo. E é isso. Ah, deixa eu mostrar a xícara que eu comprei, a Toca. Ela tava vendendo uma xícara, aí eu comprei ela. Ó, gente, foi essas 1, 2, 3, 4, 5. São seis xícaras. O Ney já usou uma ali, aí tá ali suja. Ó, bem lindinha, ó. Linda, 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 linda. Aí ela tava vendendo, aí eu comprei. Foi 6 xícaras por R$20. Bem lindinha. É uma xícara média. Não é uma xícara grande, não sei quantos ml. Mas é uma xícara normal mesmo. Tamanho ideal. Deixa eu ver aqui a quantidade de ml dela. Gente, ela é 100 ml mesmo, ó. Não tão cheia, eu não coloquei bem cheia, que a gente não usa bem cheia, né? Mas é 100 ml mesmo. Coloquei aqui meu copo de medir, ó. 100 ml, é bem grandinha. Gente, boa noite. Tô passando aqui pra dar boa noite a vocês. Tô aqui editando o vídeo, comendo um cuscuzinho com leite, café e leite. E quero desejar aí a vocês um resto de domingo na paz, que Deus abençoe cada um, que a mão de Deus proteja todos nós e que Deus abençoe a semana de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Gente, esse pequeno videozinho curto aí que eu coloquei, anterior a esse, foi só para testar o som.
Porque todos os sons que eu tava colocando, tava dando direito autorais, viu? E é isso. Boa noite a todos. Deus abençoe cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.